não teria relação, né? Você é muito detalhista. Era a base do Octavius. Ele tá usando os vilões pra derrubar a Oscorp. O Vulture e o Electro iam atacar usinas. O Scorpion vai atacar o tratamento de água. Não sei do Rhino ainda, mas é algo na costa. Já é o suficiente pra começar. E você vai atrás do Scorpion? É. A cidade já tá no limite. Se ficar sem água limpa, talvez não tenha volta. Eu aviso quando eu tiver algum progresso. É um bom plano. Sabe do que eu gosto em você, garoto? Você tá sempre se superando. Puxa vida, valeu aí, seu stalker medonho. Pode me chamar de Taskmaster. Porque você fica me tascando testes? Tá muito na cara esse nome. Tem um grupo de mercenários cometendo crimes pela cidade. Esses mercenários não seriam os seus mercenários, né? Não. Só sei que estão sendo bem pagos pelo trabalho. A menos que você os impeça, claro. O que você ganha com isso? Eu posso observar e aprender. Ali é o reservatório, mas nem sinal do Scorpion. Melhor ver mais de perto. Unidades, temos relatos de fugitivos disparando de dentro dos carros. Se eu fosse um mercenário vestido de escorpião, onde eu estaria? Atrás de você! Eu acabaria com isso agora, mas o Octavius está pagando e ele quer te torturar. O que eu respeito. Droga! O que ele injetou em mim? Nossa! O quê? Isso é um mar de veneno? Não pode ser! Não pode ser real. Deve ser um veneno, mas não posso me arriscar. Tenho que ir mais pra cima e analisar o que ele injetou em mim. Bom, devo ficar seguro por um minuto. Tenho que analisar a neurotoxina para poder criar um antídoto. O Scorpion fez umas melhorias. Neurotoxina alucinógena. Meu cérebro vai criar pesadelos que meu corpo vai achar que são reais. Preciso criar um antídoto rápido. Primeiro eu preciso de um esteroide natural. Extrato de planta eclipta alba deve servir. Tem uma estufa da ESU aqui perto. Espero que seja a época. Eclipta alba dentro da estufa. Tá ali. Pode ser os dois. Doutor? Isso são só as alucinações piorando. Você aguenta isso. Doutor? Você parece... Como antes da interface neural afetar a minha mente. Minhas obsessões sempre existiram. Mas a interface permitiu que elas me dominassem. Tenho que consertar isso. Consertar você. De algum jeito. Sempre tentando abraçar a responsabilidade, mesmo quando não há esperança. Nem sei dizer quantas vezes seu otimismo me manteve motivado quando as coisas estavam ruins. Pulse each is so far. Me desculpa, doutor. Me desculpa. Olha a eclipta alba ali. Rápido, me ajudar. Mas preciso de uma antitoxina para fazer um antídoto permanente. Numa das estações de pesquisa do Harry estava desenvolvendo uma atropina sintética. Eu tenho que ir lá rápido. Caudas de escorpião gigantes. Que lindo. Valeu, senhor. Die, Spider. O pânico está se espalhando pelo seu corpo. Como você conseguiu esse número? Sempre pergunto das coisas menos interessantes. Não é como eu tô te ligando, e se eu tô te ligando. Talvez sejam só os gritos desesperados do seu cérebro morrendo. Real ou não? Quando eu curar esse veneno, vou atrás de você, Mac. Grandes palavras do Zetinho. Divirta-se perseguindo ilusões. A estação de pesquisa é ali. Preciso. Eu preciso entrar na estação. A atropina tá logo ali. A atropina sumiu. De novo, não. Tarde demais. Assim como foi tarde demais pra me ajudar. Você não é assim, doutor! Claro que sou! Meu lado que a alta sociedade se dava inconveniente. As partes que foram suprimidas. Mas você ajudou a me libertar das amarras! Me desculpa. Eu vou dar um jeito de te ajudar, eu juro! Pare de se iludir. Você não ajuda ninguém. O veneno não está em você. Você é o veneno. Todos que você toca sofrem. Por favor, conversa comigo. Eu posso te ajudar. Para você me tratar como os outros, me prendendo, me sufocando... Minha genialidade vai brilhar por si só. Eu te vi fazendo anotações, roubando ideias, um rato no meu próprio laboratório e pensar que te chamava de amigo. Eu sou seu amigo, Otto. Por favor, eu sempre te apoiei e sempre vou apoiar. A atropina. Peguei a atropina. Agora é só preparar o antídoto. Pelo visto, eu vou voltar pro laboratório. Ainda entre nós. E quase curado. Desculpa estragar os seus planos. Tem outro à esquerda. Ainda tem algumas surpresas guardadas pra você. A gente se vê logo, logo. Com certeza. Quer saber disso? Eu nem quero saber o que o Freud diria disso. Mas estou ficando sem tempo. Tenho que fazer o antídoto. Finalmente, o laboratório real. Chega de alucinações. Ah! Acho que não. Agora você está no meio. meu duvido. Você é igual ao Oscar. Quer roubar a minha genialidade. Tudo que acontece agora é culpa sua. Eu sabia que vocês riam de mim. Todos vocês pelas minhas costas. Acho que eu tinha esquecido de você. Scorpion, você é real? Espera um pouco. Eu vou te mostrar. Tentar bater nele não tá funcionando. Ah! Desligou a abertura. Outra alucinação. Pelo menos a versão imaginária era frágil. Mais alguns? Todo mundo que você conhece sofre. É como brigar com trolls na internet. Derruba um, surge outro. Se eu fosse seu tio, eu também teria pulado na frente da arma. Minha voz anterior tinha uma personalidade forte. Já foi mais um. Já percebeu que a Mary Jane é muito melhor sem você por perto? Mais um. Quando ele parar, tá o Espero que tenha sido o último. Mal consigo ficar de pé. Aquele é o equipamento que eu preciso. Finalmente. Tá acabando meu tempo. Eu tô sentindo. Acho que deu certo. Onde foi parar o meu traje? Acho que a descontaminação foi longe demais. Acho melhor eu me vestir. Bem melhor. Vamos seguir em frente e esquecer que isso aconteceu. Minha cabeça ainda tá bagunçada. Eu tenho que me livrar do que sobrou desse veneno no meu corpo antes de encarar os outros vilões. Não há hora pra patrulhar. Aqui é a central da Sable. A chefe quer relatórios da guarnição de Chelsea. Patrulha blindada em ação. Nada do alvo principal. Contato com o Spider-Man central. Armas livres. Ataque liberado. Atacando, atacando. Lavar a janela? Sistema de armas desligado. aí, MJ, posso te fazer uma pergunta de cunho ético meio espinhuda? Quando podemos desistir de um amigo? Nossa, Pete. Tá falando do Otto. Tá tão óbvio assim, é? Tá, mas é compreensível. Cara, meu lado generoso e idealista diria nunca. Porque um verdadeiro amigo tá sempre te apoiando, mesmo quando as pessoas se perdem. Mas isso que o Otto fez? Eu não sei, Pete. Cabe você decidir se o Otto Davis que conheceu ainda existe ou não. Se é que já existiu. Tá bom. Tá bom. Valeu, MJ. Agora eu tenho que processar tudo isso, eu acho. Qualquer coisa me liga, Pete. Tô aqui pra você. Caraca, vocês estão deixando ele vencer! Você vai pagar por isso! Você vai... Tá bom. Eu preciso ir atrás do Scorpion, mas... eu não vejo te amei cara a cara desde o incêndio. Acho que dá pra passar rapidinho no festa. Reporta a situação no Flat Room. Já tivemos uma reunião não autorizada de civis, procedendo com a interrogatório e apreensão conforme necessário. Atenção, unidades. Roubo reportado. Incidente nos arredores da Union Square. Alguém na escuta? Todas as unidades fugitivas estão causando tumulto com veículos roubados. Crime reportado em Little Tokyo, câmbio. Aí, sua carteira tá vencida. Não vai ser tão fácil contra nós todos. Se prepara! Por isso eu nunca tirei minha carta de motorista. E também porque eu uso as teias. Aqui é a central da Sable. Qual é a situação da nossa posição em Dutch Town? Bem aqui. Até o Miles voltar, a melhor coisa a fazer é manter todo mundo alimentado. Ah, Peter, que bom te ver. Como você tá? Saudável? Eu tô bem. E como vai você, May? Bem, mas ocupada. Ah, me deixa... Epa lá. Estou bem. May, você não me falou uma vez sobre aceitar que eu sou humano como todo mundo? Você e o Ben... mestres em virar minhas palavras contra mim. Eu tô bem, Peter. Só... um pouco cansada. Cadê o Miles? Ele não pode ajudar? Ah, sim. Ele foi buscar suprimentos médicos do centro de apoio. É incrível como a gente acaba com os antibióticos. Tá bom. Põe os pés pra cima um pouco. Eu vou organizar o descarregamento e falar com o Miles, combinado? Combinado. Me dê uma chance de cuidar da minha ferida no orgulho Parker. Vai, Miles, atende. Não faça me preocupar com você e com a May. Até parece que ia ser fácil. Como é que um bando de presidiários fez isso? Parece que passou um trator explosivo aqui. Não posso desistir. O Festa precisa dos antibióticos. Ouviu o barulho que a cabeça dele fez quando o grandão bateu nele? Tipo um inseto no barulho. Tenho que distrair ele. Se hackear, funciona. Rápido. Esse lugar é barulhento. Acho que consigo pular aquele muro. Uma caixa médica naquela tenda. Talvez isso seja fácil. Viu como ele passou por aqui? Gás, iodo, mas nada de antibióticos. Tenho que continuar procurando. Os dois. Que bom que estão do nosso. Vocês dois, venham aqui. Beleza, beleza, já vai. Cheguei, tá pegando o carro, velho. Ô, fica aí. Isso pode acabar. É só dizer os locais e horários de entrega de parceiro. Eu não tenho essas informações. Mais suprimentos ali. Tenho que passar esses caras. É só passar as informações que ele para. Não tenho acesso a essas. Ah, não é isso que o Beijo quer ouvir. Homem de lata, idiota! Por que esses supercaras querem tanto atacar esse centro de apoio? Alguma coisa boa. Eles querem mostrar como eles fazem. Não pode proteger. Parece um trabalhão. Desde que eles deixem a gente ficar. Outra tenda de suprimentos. Achar... Kits de emergência, mas nada de antibióticos. Tem que estar por aqui. É, cara, isso vai valer uma grana no mercado livre. Tenho que evitar aquele sniper. Mais suprimentos. Vai, caixa, seja certa. Amoxicilina. Perfeito. Aquele cara é bem grande. Achei o trator explosivo. Rotas e horários das entregas. Agora! E as casal! Cavalheiros, peço perdão. Meu colega é... deselegante. Ele não entende a fina arte da persuasão. Para! Eu não precisava ver isso. Foi isso? Verifique. Agora. Acho que ele não me viu. Vou dar o fora daqui. Quem estiver aqui, apareça! Não tenho tempo pra isso. Aquele túnel. Talvez eu possa passar por baixo. Saia, pequeno. Ele vai me ver se eu não distrair ele. Alexei acha quem se esconde. Não adianta! Tá se divertindo com as luzes agora? Eu vou me divertir com a sua cara! Saia e eu prometo não te pagar! Por favor, não me veja, não me veja! Cadê você? Hã? Porra! Tá, eu tenho que sair daqui. Talvez ali em cima eu consiga. Eu te achar! Eu te esmago! Ali! Aquele container! Eu vou sair por ali. Não adianta! Se esconder! Ele tem que liberar a abertura. Aparece! Ah! Ah! Vai, vai, vai! Isso é caça-pato! Odeio caça-pato! Eu tenho que avisar a May que eu peguei isso. Me larga! Só passa a carteira! Socorro! Aí, deixa ele em paz! Errou feio, garoto. Não pode abusar das pessoas assim. Quê? Assim? Beleza. Moleque corajoso. Quadris retos. O que ele tá dizendo? Daqui a pouco ele não vai dizer mais... Uau! Você quer provar? Tô de boa, garoto. Você quer provar? Eu tenho que melhorar o meu slogan de luta. Miles? Oi, tava tentando falar com você, tudo bem? Então, não surta, mas... eu tenho que te contar umas coisas. Ótimo trabalho, Miles. Fica perto do Festa. Se os detentos se desesperarem, podem invadir o abrigo. É, já tô na sua frente. Se acontecer mais alguma coisa aqui, eu te aviso. Ótimo. Valeu, Miles. Yuri, descobri qual é a do Rhino. Ele vai atacar os centros de apoio da Oscorp. Acho que sei qual é o próximo alvo. Relatos de um possível terremoto e... ou corridas de demolição no centro de Harlem. É a cara dele mesmo. Vou pra lá agora. Você tá bem? Cansado, mas vou levando. Nós vamos resolver isso. Tenha fé. Rhino não pode fugir de novo. Chamando todas as unidades, um ônibus de turismo foi sequestrado. Dirijam-se a Bowery. Vamos ficar bem aqui, amigo. Só digam o que vocês querem. O MJ, e aí? Tudo bem? Sim, eu tô bem, dando uma vasculhada nos arquivos da Oscorp. Olha só, tipo, super aleatório, mas você lembra daquela vez que fomos até Staten Island com o Harry? Pra encontrar a melhor pizza da cidade? Claro, uma odisseia de 10 horas em busca de massa queimada e queijo frio. Inesquecível, né? Olhando pros arquivos antigos da Oscorp, esse dia me veio à cabeça. O Harry queria tanto andar de balsa. Fiquei pensando em como as coisas eram mais simples antigamente. Sem se preocupar com empregos ou super vilões. A gente podia passar um dia inteiro atrás de uma pizza ruim sem dar satisfações. Agora, se a gente tirar uma soneca, parece que o mundo vai acabar. É, ser adulto é complicado. Mas acho que o nosso trabalho deixa as crianças de hoje terem suas próprias aventuras em Staten Island. Em segurança. É tipo o ciclo da vida. Ciclo da pizza ruim? Tá bom, você tá certo. É um bom ponto de vista. Valeu, Pete. Solicitando uma atualização do quadro. Posto de observação ativo, reportando qualquer ação do alvo. Alguém do seu tamanho, Rhino. Não tem ninguém do meu tamanho, Paul. Ou talvez a gente possa conversar. Rhino, por que você fez um grupinho? Achei que fosse solitário. Meios e fins. Todos na vida são meios e fins. Para esse meio específico. Liberdade. Liberdade real. Sem traje. Sem Rhino. Ah, eu sempre gostei do seu traje. É tão peculiar. Fica feliz, pô. Sem traje, eu sou menos problema pra você. Mas e nossos bate-papos tão empolgantes nas batalhas? Você é engraçado, mano. Quase tudo medo. Destruir sua cara. Cuidado, Rhino! Caçadores! Você não tem graça! Aí, Rhino! Finge que eu sou capitalismo Destrói o sistema! Falando! Essa roupa te favorece. Esconde sua calvície direitinho. Meios e fins, Polk. Tudo na vida são meios e fins. Qual é o fim para esse meio específico? Liberdade. Liberdade real. Sem traje, sem rino. Ah, eu sempre gostei do seu traje. É tão peculiar. Fica feliz. Sem traje, eu sou menos problema pra você. Beleza, Rhino. Vamos resolver isso. Não mande um bebê de 8 toneladas fazer o trabalho de um homem. Vamos pôr um fim nisso. Ah, Scorp, te amo, mas você sabe que é grosseiro se prometer, né? O que você ia fazer se eu não aparecesse e implorar pra ele desistir? Sim, gato. É exatamente o que eu ia fazer. Ah, vocês dois parecem marido e mulher. Vocês e Octavius, né? Já tem um nome? Os 6 sombrios, meia dúzia da pesada. Que tal os 6 que mataram o Spider-Man e usaram o couro dele como cobertor? Caio, por favor, você passa vergonha. tenho que derrubar os corpos. Os gadgets podem ser úteis. Pega ele, idiota! Pega ele? Desce e ajuda, Duraco! Gente, por favor, dê um pouco de mim pra todo mundo! Yeah. Ah, Scorp, te amo, mas você sabe que você ia fazer, né? O que você ia fazer se eu não aparecesse? Implorar pra ele desistir? É exatamente o que eu ia fazer. Ah, oh, vocês dois parecem marido e mulher. O que você está fazendo? Vocês e Octavius, né? Já tem um nome? Os seis sombrios, meia dúzia da pesada? Que tal os seis que mataram o Spider-Man e usaram o couro dele como cobertor? Gargan, por favor, você passa vergonha. Gente, por favor, dê um pouco de mim pra todo mundo! O Rhino vai poder ficar sem o traje. O que o Octavius te prometeu, Scorpion? Ele luta por pouco. Mentira! Eu arrancaria o ouro do Spider-Man de graça! Dinheiro é bom! Você vai ver a dor que esse traje causa. Pode tentar. Olha, eu mesmo posso te arrancar dessa roupa. Pedacinho por pedacinho. Tô começando a achar que eu nem precisava estar aqui. Vocês querem resolver isso sozinhos? Patético, gato. Eu mesmo vou esmagar o teto. A gente podia parar por aqui, sabe? Eu não conto pra ninguém. E deixar de ser chato? Qual seria a graça? Vem aqui. Eu te ensino a dar um soco de verdade. Minha cara já absorveu essa lição, obrigado. O Rhino tá atordoado. Hora da fúria dos fundos. É verdade que você fez curso de poesia na balsa? Tipo terapia? Sabe o que o Octavius vai fazer se souber que você fracassou? Eu fracassei? Você mesmo, seu ogro! A união forçada deve ajudar vocês a se comportarem! Beleza, Yuri, 4 já foram. Só faltou Octavius e o Lee. Eu sinto que não vai ser tão fácil, mas é só metade do problema. Os casos de bafo do diabo estão piorando e a Oscorp não quer disponibilizar um antissoro. Acho que estão vendo uma oportunidade de lucrar com isso. Eu não esperaria nada menos do nosso querido prefeito. Deixa o bafo do diabo comigo. Uma pessoa ótima tá cuidando do caso. Oi, Pete.